aceno. Que lugar é esse? Que medo desse lugar. Medo? Medo você vai sentir quando você ver o que tá acontecendo com o seu canal. É o quê? Ah, você não abriu o seu celular hoje ainda? Não, eu ainda não olhei meu celular. O que que tá acontecendo? Haters, eles chegaram. Não. Mas tudo isso aqui é só porque eu falei uma coisa que eles não gostaram? E aí eles me retribuem desse jeito, com todo esse ódio? Será que essas pessoas que estão aqui por trás desses comentários sabem que por trás da tela do meu canal existe eu, uma pessoa que tem sentimentos? Como será que elas imaginam que eu vou reagir a isso aqui? Porque eu definitivamente não tô reagindo bem. Eu tô com vontade de chorar de ver isso aqui acontecendo no meu canal. Eu sempre fiz tudo com tanto carinho, tanto amor. A minha vida é isso aqui. Eu sou uma creator. Minha vida é criar conteúdo. Do jeito que eles estão falando aqui, parece que tudo acabou. Tudo perdeu sentido. Porque se eles estão falando isso aqui, que sentido faz eu continuar criando conteúdo pro meu canal? Às vezes as pessoas têm a falsa impressão de que, ah, se a pessoa tá postando conteúdo, ela está sujeita a receber qualquer tipo de comentário negativo, então a gente pode sair falando sem filtro, como se essa pessoa não fosse ninguém, como se ela merecesse escutar esse tipo de coisa, mas isso não é verdade. Não é assim. Se for desse jeito, isso significa que a gente pode sair falando na rua pras pessoas mal delas, só porque elas estão saindo na rua? Só porque elas tomaram a decisão de sair na rua? É a mesma linha de raciocínio, só que a gente tá falando da internet. Internet é feita por criadores de conteúdo que criam conteúdo. E esses criadores de conteúdo têm sentimento. Não faz sentido isso aqui que tá acontecendo. Não vou aceitar! Você tem um canal no YouTube, né? E o que que te faz pensar que você é melhor do que os outros canais que já existem aqui no YouTube? Porque o meu sonho é ajudar creators que têm o mesmo sonho que eu, que é o de crescer no YouTube, a fazerem exatamente isso. A partir dos meus vídeos eu ensino as pessoas isso, eu acho que eu tenho muito a contribuir. Tudo bem, mas existem vários outros canais que falam exatamente a mesma coisa que você fala. Por que que alguém vai querer assistir os seus vídeos? Pelo simples fato de que eu sou eu e que ninguém tem as mesmas vivências que eu. Ninguém tem a mesma experiência que eu. Ninguém consegue ensinar igual eu ensino. Ninguém consegue ter exatamente a mesma criatividade que eu tenho. Ninguém pensa igual eu penso. Então, isso significa que eu consigo criar vídeos únicos e autênticos e eu tenho certeza que algumas pessoas vão se identificar com o tipo de conteúdo que eu quero colocar no mundo. Entende? E se o canal dele crescer mais rápido que o seu? E se as pessoas gostarem mais dele do que de você? E se ele tiver mais visualizações nos vídeos do que você tem? E se ele pegar essa ideia de vídeo que você tá criando agora e ir lá e criar uma melhor? O que que te faz pensar que você que vai dar certo e ele não? Eu tenho uma pergunta. Ele quem? Quem é esse ele que você tanto fala? Seu concorrente, uai. Concorrência. Existem canais que têm o mesmo nicho que eu, que estão aqui no YouTube também, mas é como eu disse, ninguém cria conteúdo como eu crio e eu acredito muito no meu potencial. Mesmo você querendo me deixar com medo, você não vai conseguir. Peraí, onde você tá indo? Fica aí, senta aí de novo que a gente precisa falar sobre um outro assunto agora. Ok, vou até colocar a câmera um pouco mais perto aqui de mim então, né? O flop! Isso aí. Eu não quero falar sobre esse assunto. A gente pode não falar sobre esse assunto nesse vídeo? Eu postei um vídeo hoje no canal, então eu quero ver como que ele tá indo. Aposto que a galera adorou. Demorei mó tempão pra criar esse vídeo, né? Então vamos ver aqui. Quê? 10/10? Como assim? 3 visualizações? 3? 1, 2, 3. 3 visualizações. Como assim? Será que as pessoas não estão mais gostando do conteúdo que eu tô criando? Será que eu perdi o gingado aqui no YouTube? Será que eu não sei mais o que a minha própria galera gosta de assistir? Meu Deus do céu. Eu tô até com medo de criar outro vídeo pro meu canal. Porque e se eu postar ele de novo e ele flopar de novo? E se eu viver toda essa trabalheira de criar um vídeo de novo e ele ter 3 visualizações também? Vai ser demais pra mim. Eu não quero que meu vídeo flop, eu não quero. Tudo bem que o flop a gente não pode negar que ele é experiência, né? Se um vídeo flopou, isso é aprendizado pra gente, pra contar que a nossa galera não tá interessada nesse assunto e partiu o próximo vídeo, né? Dá pra pensar tão negativamente, dá? Mas nossa, pelo menos se flopar ninguém viu, né? Nossa, ainda bem que eu acordei. Tava tendo um sonho mó esquisito, falando um monte de coisa ruim que poderia acontecer com o meu canal, credo. Deixa eu entrar nele aqui pra ver se tá tudo bem. Pera. Quê?
Cadê o canal? Minha senha não tá incorreta, YouTube. Essa é a senha correta. Como assim? Perdi acesso até o meu e-mail também? Quê? Não, tá errado isso aqui. Como assim? Deixa eu entrar aqui no meu canal sem estar logado pra ver se ele tá bem. Não. Estão apagando meus vídeos. Isso não tá certo. Deixa eu entrar em contato com o suporte do YouTube correndo, socorro. Será que eu vou conseguir recuperar meu canal? Mudaram o nome, mudaram a capa, mudaram tudo. 3 anos. 3 anos de trabalho em vão pra eu perder o meu canal? Tô desbaratinada. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Eu não gosto nem de brincar com esse assunto, porque esse é um medo real mesmo, tá? De todos os youtubers, e a gente tem que ter medo mesmo. Então, tem até um vídeo aqui no meu canal onde eu falo como proteger o nosso canal, né? Boas práticas e dicas que eu dou pra que a gente possa evitar que a gente perca o nosso canal e passe por essa situação. Eu tô deixando o link desse vídeo aqui na descrição e eu super recomendo que vocês assistam, caso vocês ainda não tenham assistido, pra que isso nunca aconteça com você, porque é real. O pior pesadelo que pode acontecer com qualquer youtuber. Oi, amiga! E aí, o que, que você me conta? Ah, você assistiu meu vídeo? E aí, gostou? Sério? Ela falou isso? Críticas e julgamentos! Amiga, você acha que eu tô passando vergonha no YouTube fazendo papel de trouxa? Tô muito aparecida. Elas falaram que eu só tô querendo aparecer. Ai, tá bom então. Deixa elas lá, né? Posso que elas queriam estar tendo a mesma coragem que eu de postar vídeo. Fala aí. Tá, mas o que você acha? Não, né? Nada a ver. Ai, obrigada, amiga. Isso é tudo pra mim. Obrigada por acreditar no meu trabalho. Desde o começo e sempre. Eu sei. Eu sei que eu não devo me importar com essas críticas aí, mas... É difícil, né? Elas batem um pouquinho, mas depois elas escorregam, porque... Enfim, eu tô vivendo a minha melhor vida aqui, né? Eu tô criando conteúdo, trabalhando com o que eu amo. Posso passar uma vergonha aqui, outra ali, sim, concordo. Mas eu amo, não tem como negar. Então, deixa elas com as críticas e os julgamentos delas pra lá e eu não tô nem aí, tá bom? Obrigada por ter me contado, de qualquer forma. Ah, e se tiver mais fofoca... Tô aqui, tá? Pode ligar. Tchau. Vocês acreditam que o povo da minha cidade não tem mais nada pra fazer e fica só falando de mim e dos vídeos que eu posto aqui no meu canal? Pra acabar, viu? Pra acabar. Ai. Ainda bem que foi só um pesadelo.